Nesse período, o telefone 191, o principal contato entre a população e a Polícia Rodoviária Federal, está à disposição, além das finalidades usuais, também para denúncias de crimes eleitorais. Além disso, o recém-lançado aplicativo da PRF também estará à disposição para o recebimento de denúncias de crimes em geral e de crimes eleitorais. O principal objetivo dessa operação é garantir o direito de voto, a segurança e a fluidez no trânsito dos eleitores. No Piauí, estaremos posicionados estrategicamente nos diversos pontos das rodovias federais que cortam o estado, visando combater as diversas infrações de trânsito que podem gerar acidentes graves ou fatais, além de combater também os crimes eleitorais, com enfoque principalmente no combate ao transporte irregular de passageiros. A PRF estará à disposição durante todo o período, através do telefone de emergência 191 e também do aplicativo da PRF.